fazer um copinho. Eu gosto de fazer com papel higiênico, porque é mais fácil pra mim, eu vou gastar menos, tá bom? Eu faço um copinho aqui, ó, sempre. E faço um... Tá vendo aqui? Tá vendo? Chefe Nilo faz isso aqui, sabe pra quê? Pra quê, chefe Nilo? Fácil? Acender churrasqueira. É isso aí. Entendeu? É. Cadê a lenha? Lenha. Do ladinho assim. Essa lenha está grossa, mano. Põe aqui. Pega aquelas linhas que o chefe sempre fala. Vai pondo do ladinho assim. Vai pondo do ladinho, vai pondo. Do ladinho, vai pondo. Eu quero lenha mais fina. E eu quero que esse negócio fique em pé aqui, tá bom? Vai. Vai. Ó, pegar mais fininho. Isso, vai Põe aí. colocando aí, vai. Vamos colocando em volta assim. Ó, pai, estamos ajudando bem, hein? É isso aí. Olha aqui a minha força de quebrar, ó. Aí, mano. Isso. É isso aí, pessoal. É isso aí. Coloca do lado aí, vamos lá. Nossa. Vai ficar fera isso aí, hein? Olha. Passando. Tá bom, para. Enche de óleo aí um pouquinho. Vai. Metade mais ou menos. Isabela, bota fogo depois que ela encher de óleo. Daqui pra gente. Maneiro. Chefe, por favor, Pode, chefe. perfeito. Pode jogar mais. Mais. Tá bom. Fogo no buraco, vai! Vai, já. Fire no hole. Não, põe no papel. Deixa ele aí, pode deixar. Põe por no fora. papel. Põe por papel. fora que aí não vem fogo na mão. Assim, Posso? ó. Pega o palito, dá um palito pra ela aí, desses 10 milhões que tem no chão. Pega dois de uma vez. Tá. É. Coloca a mão aqui perto. Calma aí. Mão aqui perto. Bem pertinho. É pra colocar fogo no papel, tá bom? Tá. De lado o palito de fora, vai. Gente, tem uma larva. Vai, aqui. isso. Ai, tem uma larva. Caraca. Gente, não é possível. Dá mais um papel aí pra mim, vai. Vai queimar. Olha, que tá Boa. pegando fogo. Tá bom. Pode guardar aí, tá, Luna? Muito bom, pessoal. E É. essas linhas aqui? Espera um pouquinho. Vamos esperar. Ah, dá essas lenhonas aí. Leona, vamos pegar mais dessas lenhas que tá aqui pertinho aqui. Agora vamos colocar assim, ó, cruzadinha aqui em cima, assim, ó. Olá. Assim, ó. Obrigada. Mano, vocês derrubaram Assim, ó. a caixa de fósforo toda no Nossa, chão. Aqui em cima, ó, da paredinha. Isso. Boa. Comigo não, né? Aí. Realmente. Aí eu sujei Ficando meu bom, monte. hein? Ah, Ah, puxa vida, meu. Não pode, chefe. olha aí, ó, Nila. Não, é um absurdo. É um absurdo, chefe. Não. Se eu somar com Que vocês isso? primeiro, não. Olha lá. Deixa ele quietinho aí. Depende não, cala a boca. Cala a boca. Olha a minhoca. Ô, Eric, eu não vou comer minhoca não, hein? Fazer uma minhoquinha assada. Gente, esse é o primeiro fogão de vocês, ó. Parabéns aí. Usar ele, chefe. Vai lá e pega água pra gente fazer um chá. Vê lá se tem água pra fazer um chá, então. Tem chá?